Pela Série A, o Náutico saiu na frente do Vitória com Hugo. Ele toca na saída do goleiro. 1 a 0 Timbu. O empate do Vitória veio na jogada de Marquinhos, que cruza na cabeça de Dinei, sem chances para Ricardo Berna. Juan entra na área e cruza por baixo. Dinei faz o segundo dele do Vitória. Final, Vitória 2, Náutico 1.